20/5/2023, boa tarde, bom dia, boa noite, dependendo da hora que vocês vão ver esse vídeo. Meus irmãos, ontem, antes de dormir, eu estava conversando com Deus. Eu estava perguntando ao Senhor se ia demorar muito de Jesus vir buscar o seu povo, porque as coisas estão se apertando e muitos não vão suportar. Eu não sei se os irmãos sentem, mas eu sinto a presença do inimigo quando está perto. Eu sinto o cheiro de morte, de carne podre. Eu sei que é ele. Então, eu perguntei ao Senhor. Falei para o Senhor que o relógio do Senhor não é como o nosso aqui na terra. E eu queria saber se ele ia demorar muito, porque muitas pessoas vão se desviar, que as igrejas que pregam a verdade estão tudo vazia, a igreja da prosperidade estão tudo cheia, as igrejas que recebe, está lotada porque as pessoas não vão em busca da salvação, vai em busca de bênção. Então está tudo lotado. As igrejas que tem teatro, que todo mundo pula, dança, funk, samba. Tem gente imitando o Espírito Santo de todo jeito. E Deus já está irado com tudo isso. Está vindo algo para o Brasil. Vocês crendo ou não, o que Deus anda me mostrando é que vai vir perseguição, vai vir fome, mas as pessoas preferem acreditar em profetas famosos. Esses que são humildes, não tem escrito, nem tem nada para o povo acreditar, mas não me importo. Eu estou aqui para entregar o que Deus me mostra. Bem, então eu perguntei ao Senhor se ia demorar muito, porque está muito... Esse mundo está muito ruim de suportar. Então eu fui dormir e tive esse sonho. Sonhei que estava dentro da minha cozinha, com a janela aberta, e já era noite. Eu escutei um som de corneta, bem longe, mas que fez eco no meu ouvido. Depois, eu escutei um som de buzina tipo de caminhão, que já estava mais próximo. Aí eu saí no quintal para ver de onde vinha esse barulho. Eu perguntava às pessoas se ouviu, mas ninguém ouviu. Era só eu. Então eu saí na porta da cozinha para ver de onde vinha esse som. Aí quando eu saí na porta da cozinha, teve um som de trombeta muito perto e vinha do céu. Então o que eu entendi é que a corneta mostrou que estava longe de acontecer, a buzina já estava próxima e a trombeta já está para tocar a qualquer momento. Então eu orei e a palavra que eu deixo é Salmo 98, versículo 6. Ficam todos firmes. Quem tiver desviado, volta. Quem não aceitou Jesus, aceita o mais rápido possível, que ainda dá tempo de se consertar enquanto não aconteceu. Ficam todos na paz e que venha o Rei da Glória.